Oi, oi, gente, sejam todos bem-vindos à nova fase do desafio Os Ocultos. Hoje nós vamos conhecer o novo Sim Oculto que fará parte da nossa comunidade que a gente vai jogar agora nessa nova série. Lembrando que para quem ainda não assistiu o desafio, já temos o desafio dos Lobisins, que faz parte dessa grande série, e você pode assistir aqui na playlist do canal. Agora, antes de começar o vídeo, não esqueça de se inscrever, deixar o like e um comentário. Lembrando que temos um clube de membros onde você pode se tornar um tripulante e ter acesso exclusivo aos nossos conteúdos. Agora, bora conhecer esse sim! Pessoal, estamos aqui com ela, a nossa nova moradora da comunidade, Márcia Sente Tudo. Pra quê? A Márcia Sente Tudo. Te lembram alguém, gente? A nossa bruxa, que vai fazer parte da comunidade, a nossa sensitiva, ela que vai estar sentindo as coisas. Gente, tá igualzinha. Tá igualzinha a Márcia Sensitiva. Tá igualzinha a Márcia, gente. Tá idêntica, idêntica. Mas tipo assim, uai, Henrique, ela tá meio jovem pra ser a Márcia. É. Calma que eu vou explicar. Primeiro, que a nossa Márcia Sente Tudo, ela é uma sim adulta. Ela ainda não é uma sim idosa. Ela não chegou nessa parte ainda de estar tão poderosa na magia. Ela ainda não é uma bruxa, de fato. A Márcia Sente Tudo, ela vai se tornar uma bruxa ainda, entendeu? Ela vai correr atrás de ter ali os seus poderes, suas poções, junto com o seu fiel amigo, o Salem. Essa semana, pessoal, Salmo 66, vamos tirar os capetas de dentro de casa. Salem é um nome muito genérico, né? Mas vai ficar, vai ficar. Eu gostei de Salem e é Salem. Cadê uma roupa pra Salem? Aqui que seu fiel escudeiro, o Salem. Gente, nunca joguei com sem gato. Nunca. Então vai ser novo pra mim também cuidar de um gato. E voltando aqui na Márcia Sente Tudo, como eu disse, como ela ainda é uma mera mortal, ainda não se tornou uma bruxa e ela é uma sim adulta, a gente vai acompanhar esse legado dela, esse caminho, na verdade, até ela se tornar de fato uma bruxa. Lembrando que no final do mês tem uma expansão nova chamada Pé na Cova, né, que tá vindo aí. A gente vai usar da Márcia também pra tá explorando essa expansão. Até lá a gente não sabe como é que vai tá a Márcia, se ela vai tá namorando, casado, com filho e tudo mais, mas a gente vai explorar ali na família da Márcia essa nova expansão, até porque, né, tem um trabalho a mais e eu acho que super combina os bruxos com essa expansão nova dos Sims, os Ocultos e Bruxos e da Dona Morte, enfim, da nova expansão que vai vir. Vocês entenderam como é que a Márcia Sente Tudo vai ser? Como vai funcionar? Ela ainda não é bruxa, nós vamos atrás disso. Outra coisa que vai ser diferente da série da Rita também, pra quem não assistiu, gente, a Rita é a nossa primeira personagem aqui da comunidade, que a gente tá povoando só de sims ocultos. Pra quem não assistiu, vai lá, assiste, são os lobisins. Ela vai ser vizinha da Rita. E outra coisa que vai ser diferente também é que, em vez de a gente ficar naquele dilema de planta, vende, trabalha nisso, vende sempre na mesinha, eu vou fazer diferente, tá? E a primeira coisa aqui é que a Márcia Sente Tudo, ela é cleptomaníaca. Ela vai estar indo ali visitar umas pessoas, passando uma mão numa coisa, na outra, e ficando pra ela e vendendo ali no mercado obscuro dos bruxos. E outra coisa também que vai ser diferente pra Márcia Sente Tudo: a nossa sensitiva, ela vai vender poções. A nossa meta é ter uma loja de poções fora do lote dela. Pode ser até... acho que pode ser não. A nossa loja tem que ser no mundo dos bruxos, já que a gente vive em outro mundo, né? Tem que ser lá no mundo dos bruxos mesmo, a nossa loja de poções. Então ela tem que ser muito boa em poções, tá? Vamos aqui a nossa aspiração de Márcia Sente Tudo. A aspiração dela é feitiçaria e magia. Esse sim busca conhecimento profundo das artes mágicas arcanas. Ela é um pouquinho sem noção também. A desatenção é um constante no cotidiano deste sim, que são muitas vezes alvo de reações divergentes. Sim, sem noção, podem não ter a mínima ideia do ambiente social em que estão, mas são agradáveis entusiastas da vida. Para de ser doida! Para de ser doida! Ela tem que ser um pouquinho sem noção pra poder falar as coisas dela, né? Mas eu amo. Ela é um pouquinho paranoica, sims paranoicos acreditam que o perigo está em todas as esquinas. Claro, gente, ela vê tudo, né? Tá sempre ali um espírito incomodando ela, então tem que ser paranoica. Sims paranoicos se sentem seguros quando ficam em subsolos. Isso eu não sabia. Foi bom saber, podemos trazer isso pra casa dela. Legal. Cleptomaníaca, vocês já sabem que ela vai pegar emprestado. Não, tava lá, eu peguei emprestada. Ah, e o Salem, gente? Ele tem alguma coisa, o Salem? O Salem, ele é um gatinho carinhoso.
ele é esperto e ele é um gato curioso. Né, Salem? Dá um oi pra todo mundo. Fala, miau. Fala. Dá um oi. Chegamos aqui ao lugar onde vai ser a futura casa de Márcia Sente Tudo. Se vocês vierem um pouquinho aqui pro lado, ó. Olha a casa de quem tá aqui do lado, Rita, a loba e sua família. Gente, pra quem vai ficar triste, ah, Henrique, mas a Rita agora acabou de ter neném, você colocou ela pra engravidar de novo, não vamos acompanhar isso? Gente, nós vamos acompanhar, mas pelos olhos da Márcia Sente Tudo. Ela vai estar acompanhando, ela vai estar sendo amigo do pessoal lá da família da Rita, dos Lobicins, entendeu? Então ela vai acompanhar. Mas enfim, gente, esse é o novo lote, onde a gente vai estar morando por enquanto com a Márcia sensitiva. Morando com a Márcia. E uma coisa, diferente da série da Rita, onde ela começou com 20 mil simônios, a Márcia vai começar com zero. Por quê? Porque na minha fic, a Márcia tava aqui, né? Viajando, andando. Gente, tinha isso aqui? Peraí, sempre teve isso aqui do lado de casa? Gente, eu não lembro disso aqui do lado de casa, não. Sempre teve? Aqui, tem um negócio jogado no chão. Aqui, tirar cochilo. Gente, eu não lembrava disso aqui. Pelo menos eu não vim aqui com a Rita. Mas enfim, é do que eu tava falando, gente. Ah, tá, ela não vai começar com 20 mil simônios, porque na minha fica ela tava passeando por aqui, caminhando, dando uma volta. Olhou o bairro, falou, quer saber? Vou morar aqui. E pegou as suas coisas, a sua barraquinha, seu negocinho de comida. Não tem nada pro Salem, tá, gente? Nós vamos estar trabalhando isso também. E trouxe aqui também um negocinho, uma bancadinha. E vai começar a sua vida aqui. Eu falei que não ia ter plantação, mas mesmo assim eu deixei aqui umas ervas e vegetais, porque vai que a gente precisa. E estamos aqui. E outra coisa que eu quero fazer também é o desafio da Dona Morte. Já é aqui? Semana 2. Não, a gente vai começar na semana 1. Deixa eu ver se tem por aqui. Ó, aproveitar que é Halloween, né, gente? Outubro, fazer tudo junto, ó. Recompensas da Dona Morte. Trabalhe junto com a Dona Morte para descobrir os segredos da Ambrósia e ganhar pontos de evento e desbloquear recompensas arrepiantes. Próxima recompensa. Eu já começo com a primeira? Você pode receber essa recompensa. Que recompensa é essa? É um livro? Tá. Vamos receber, depois eu olho o que é. Assistente da Dona Morte. A Dona Morte precisa de sua ajuda. Aprenda tudo o que puder sobre a Ambrósia. Basta chamar. Talvez o boletim da sociedade da Ambrósia possa revelar mais para você. Aí, a cor da Márcia é roxa, tá, gente? Ih, ela tá furiosa com o quê? Voodoo, dor. Ai, é como aquela sensação de formigamento, quando o seu pé está dormente, mas em toda parte, aleatoriamente, como se alguém usasse um ferro em brasa. Gente, ela tá sendo já vuduzeira? Alguém tá jogando voodoo na Márcia? Que isso, Márcia? Gente, olha isso aqui, ela ganhou um livro de jardinagem. Eu falei que não ia ter, mas ela ganhou um livro de jardinagem. Jardinagem, volume 1. Gênero, habilidade de jardinagem. Aprenda a plantar coisas. Por quê? Porque eu sou... bizarro. Tá louca? Vamos lá, basta chamar. Lê boletim da Sociedade da Ambrósia. Chegou. Selecione pegar correspondência na sua caixa de correio, então leia o boletim da Sociedade da Ambrósia no inventário do Sim. Ué, mas já? É assim? Então já vamos começar aqui, né? Vamos aqui... Não tem correspondência, não foi entregue nada aqui, né? Comprar um mortifone, não temos dinheiro. Perguntar aos espíritos sobre a Ambrósia, também não temos. Pergunte a três Sims sobre a Ambrósia. Encomendar um pacote de sementes e flores iniciais. Tá, eu tenho que encomendar. Então esses aqui não dá, né? O Salem vai ficar com fome, então vou precisar de comida pro Salem. Pelo menos a gente adquire uma habilidade de jardinagem aqui, mesmo sem plantar. Ixi, o que o Salem quer, gente? Repreender, elogiar. Vamos elogiar o Salem. Vamos postar. Tá, ó, adquire a habilidade de jardinagem, perfeito. Vamos afagar o Salem. Meu Deus, cadê o Salem? Aqui. Ai, que foto. Vai ficar linda essa foto aqui do Salem. Nossa senhora, esse aqui eu vou guardar até pra colocar na casa. Nossa, eu vou tirar. Porque as outras eu vendo. Eu vou guardar uma. Tem 5 fotos do Salem. Ai, que bonitinha ela com o Salem, a nossa Márcia. Eu vou deixar essa aqui. E essas outras eu vou vender. Né? Ativar a aura. Acrescentar moldura. Moldura... madeira clara.
Olha que bonitinho, a primeira foto do nosso bebê. Nossa, a qualidade TechPix, né? Eu vi algumas coisas aqui. Por mais que eu não vá plantar, eu acho legal a gente colher... colher tudo. Vamos colher só pra gente ter o que vender. E também vamos ali na Rita se apresentar pro nosso... Gente, vocês viram aqui? Olha aqui. Olha aqui as sombras. Esse lugar aqui que ela vai vir, ele é meio amaldiçoado. Aqui os olhos. Nas árvores. Estão sempre olhando pra ela. Eu, hein? Tem mais alguma coisa aqui? Não, né? Deixa eu dar uma olhada em volta. Vem aqui. E aqui eu vou ter que vir visitar pra roubar o lixo deles, né? Pra futricar no lixo. Então, ó, tem pessoas aqui. Nossa, e como tá no outono, gente, as folhas no chão. Fica tão diferente. E essas duas aqui? É uma vampira. A daqui. A da Nika. Espinal. E essa aqui é a Marica. Gente, a Marica tá sempre assim, né? Vem cá, Márcia, vamos visitar a Rita. São 2 da manhã. Você tá cansada? Não, você não tá nem um pouco cansada. Mas aqui, ó, tá todo mundo na Rita. Tem alguém acordado? Deixa eu ver se tem alguém aqui na casa. É muito doido olhar por fora, né, gente? Olha aqui, a gente consegue ver as coisas por fora, ó. Tá, mas não dá pra ver muita coisa, não. A gente tem que visitar a Rita, mas quanto amanhece? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem uma gárgula aqui, não tem nada pra fazer. Aqui tem uma lápide. Ó, aqui tem alguma coisa. Colher alhos. Colher tudo. Vem colher os alhos. Caraca, gente, será que eu não... Eu não olhei direito esse lugar quando tava com a Rita, não? Bom que a gente vai conhecendo cada vez mais. Ó, aqui tem mais coisa, ó. Colher semente de armadilha de mosquito de Sixa. Colher tudo. Tá bom. Pelo menos a gente vai tendo algumas coisas. O que eu não for usar, eu vendo e tá tudo bem. O cemitério tem algo? Também não tem nada no cemitério, gente. É, a gente deu uma olhada aqui. Basicamente é isso. Cadê a Márcia? Daqui a pouco tá amanhecendo, Márcia. Então vamos... Vamos estar fazendo nossa ronda aqui primeiro, né? Conhecendo a vizinhança. Quer dizer, vizinhança que não tem ninguém, na verdade, mas tudo bem. Ela pegou mais coisas aqui. Tá, então nós temos o quê? Será que essa fruta... Semente de armadilha de mosquito. Não comestível, difícil de encontrar. Dizem que as sementes são carregadas pelos mosquitos que fogem da armadilha da planta. Isso aqui é difícil de encontrar. Feijão dá pra ela comer? Dá pra ela comer, então feijão eu vou deixar. Sálvia. O que dá pra comer eu vou deixar. Isso aqui é o quê? Fruta de plasma. Dá pra ela comer? Come uma. Comeu? Ué, e ela toma no canudinho? Ah, o jeitinho da Márcia, né? Ela tá lendo o livro invisível, gente. Olha o livro aqui no chão. Olha o livro. Gente, o livro aberto aqui. Gente de Deus, olha o livro aberto no chão. Rodando as folhas, gente. Olha aqui. Enjoada, o estômago não está muito bem. De comer comida contendo fruta de plasma. Esses gorgolejos do estômago não devem ser coisa boa. A gente deixa ela doente. Emocionalmente estável. Alcançar estabilidade emocional é uma jornada. Você deu o primeiro passo, mas adquirir o verdadeiro controle emocional requer mais tempo em várias atividades de concentração. Peraí, ela tá... Bater papo com Pânia? Vamos pôr o papo em dia com Pânia. Clique em Pânia e escolha uma interação social na categoria amigável. Eu vou fixar isso aqui. Pânia? Ela é amiga do Pânia? Gente, ela é amiga do Pânia. Mas que momento que eu fiz isso acontecer? Social. Eu vou enviar SMS pro Pânia. Envia aí um SMS pro Pânia aí. Vamos fazer amizade com ele. Pronto, são 6 da manhã. Vamos visitar a Rita. Ah, eu acho que a Márcia ela é mais da cara de invadir. Vem aqui com o Salem. Ó, chegamos aqui na casa da Rita. Tirar cochilo. Mas tava cheio de lixo aqui agora, já limpou? Ah, saco. Tô ouvindo criança. Ai, é o bebê! Meu Deus, é a planta vaca! Olha o tamanho que já tá a planta vaca. Vim aqui afagar a planta vaca. Não, depois você abre, depois... Gente... E lá... O jeitinho que ela vai invadir é muito dela, né? Vai, Márcia, faz o seu job. Pronto, e ela quebra. Gente, o Agenor vai acabar com a raça dela. Nossa, o Agenor vai acabar com a raça dela.
dela por ela ter aberto a casa dele assim. Sucesso, Márcia conseguiu acessar a casa e todos os segredos dela, depressa. Não, não tô com pressa não, só vim dar um oi. Ah, o Salem pode comer da ração. Isso aí, Salem, come. Come. Conversa com a plantinha vaca. Como uma boa bruxa, né, gente? Ela dá certo com as plantinhas, né? Brinca aqui com a planta. Vai lá, Márcia. Gente, eu acho muito legal a planta vaca. Olha lá. Eu acho muito show. Vai lá. Ah, pode dormir aqui, Salem. Tem problema, não. Tentar furtar. Não, não, não. Furta isso não. Furta isso aqui pro Salem. A gente precisa muito de um lugar pro Salem dormir. Não pode roubar isso aqui pra gente, ó. Aproveitar que a Rita não tá aí, ninguém tá em casa. Ela pegou! Agora a Márcia tem habilidade de travessura. Vai permitir com que ela brinque com o choque na mão e tudo mais. Márcia conseguiu furtar o objeto sem chamar a atenção. Ótimo. Fica tranquilo. O gato tá falando que é pra gato, esse é pra cachorro. Não tem problema, nós vende e compra um. Tentar furtar, não dá, né? Não dá pra furtar isso aqui. Tá, aqui em cima tem alguém na casa? Ué, a Rita e o Agenor e a Sinobi saiu e deixou a criança sozinha? Oxi, eu queria conhecer meus vizinhos, né? Mas eles não estão em casa. Depois a gente vem aqui tentar conhecer eles. Foi o nosso jeitinho de dar oi. Bom, gente, chegamos aqui em casa já. Vamos aproveitar. Vem cá, Márcia, vem pra cá. Vem bem aqui, ó. E depois coloca no mundo. Agora tem que pedir para deitar. Devolver objeto roubado? Não. Se a gente ficar rito um dia aqui, ó. Alubar. Vamos ver se ele vem, se ele vai reconhecer como cama dele. Vai, Salem, pode deitar. Olha aqui. Roubo emocionante. Nada é mais emocionante do que furtar objeto dos outros. Ah, pronto. O Salem já reconheceu o que é dele. Pronto, gente, é sobre isso. Vamos agora pro reino da magia e vamos até o portal que dá entrada ao mundo bruxo. Pessoal, como eu falei pra vocês, a Márcia, desde pequena, ela sente que ela tem uma coisa diferente com ela, sabe? Ih, gente, a mulher chegou e aparatou. Mas enfim, ela tem uma coisinha diferente com ela e ela sabe que ela precisa procurar respostas pra isso que ela tá sentindo. Principalmente sabendo que ela pode ver coisas diferentes, entendeu? Cadê ela? Tá ali. Ela recebeu uma carta pedindo para que ela comparecesse até este lugar aqui. Então ela veio aqui pra saber respostas, já que ela recebeu essa carta. Porém, ninguém a recebeu. Então Márcia decidiu andar por aí. Foi então que ela encontrou, vindo até aqui, um portal. Um portal diferente, brilhoso, e que chamava o seu nome o tempo inteiro, onde runas estavam escritas no alto, e falava, Márcia, Márcia, Márcia. E ela não hesitou em chegar cada vez mais perto. O vórtice parece levar a um reino além da nossa realidade. Você tem coragem de atravessar? Óbvio que sim. E aqui, Márcia sente tudo, chegou ao mundo desconhecido. Ela acabou... Olha! Olha, calma aí, moço. Quem é você, moço? Hauia! Opunui! Vem cá. Eu tenho que ser legal, né? Aqui é uma apresentação respeitosa. Vamos fazer amizade com as pessoas. Adorei o cabelo dele. Bem diferente. O lencinho bem anos 2000. Né? Achei assim bem tudo. Vamos perguntar sobre a Ambrósia. Temos que perguntar, né? Como é que é o desafio aqui? Pergunta 3 sim sobre a Ambrósia. Eu queria saber sobre a Ambrósia, senhor. Então, moça, você veio aqui procurar a Ambrósia? Eu posso te dizer que não é aqui que você vai encontrar a Ambrósia, ou senhora diferente. Você é bruxa? Você tem magia pra estar aqui? Eu espero que você tenha, senhora. Ambrósia? Não sei como preparar, mas adorarei, ó. Poder trazer um fantasma de volta à vida. Ó, já sabemos que a Ambrósia... A gente já sabe o que a Ambrósia faz, né, gente, na verdade. Gente, desculpa a voz do personagem, porque eu olhei pra ele, eu visualizei. Você tem todos os trejeitos, inclusive da mãozinha. Ó, esses aqui são tipo os mestres, né? Sabe da magia prática, Vina Rizal. Então eu tenho que falar com elas pra tá vendo sobre a minha bruxaria. Só que antes disso, apresentação amigável com a Mel. Fazendo de camel. Olha essa bruxa aqui, quem que é essa? Sábia da magia indomável. Fátima Assal. Oi. Oi.
Eu quero. Nossa, a Indomável é legal, né? Massuro. Cadê a outra? São três runas, três pessoas. Tá, elas estão conversando. Perguntar sobre a Ambrose, tem que perguntar pra três. Pergunta pra três, Márcia. Já conversa aqui, ó. Já pergunta. Encomendaram um pacote de sementes e flores iniciais. Isso aí eu acho que eu tenho que ir lá em Avelândia pra fazer isso. Não, acho que tem um lugar que eu faço isso, né? Certifique-se de que você saiba pescar. Vai ser necessário para preparar a Ambrósia. Recompensa desbloqueada. Você obteve pontos no evento. Ah, tá. Desbloqueei. Agora você pode receber essa recompensa. O que que é? É desse ursinho, né? Perfeito. Pesquisar sobre Ambrósia no telefone, tablet ou computador. Tá, não é isso que eu quero. Cadê a mulher da magia indomável? Eu queria saber qual é a outra magia pra mim. Aqui, ali embaixo. A outra escola de... Essa aqui é da travessa. Mas ela é travessa, né? Tá, mas eu prefiro ser... Por mais que eu seja travessa e Ladrean, eu prefiro a indomável. Tá, deixa eu fazer amizade aí com a Mônica. Gente, me diz uma coisa. Tem como eu editar este mundo? Porque aqui diz que este lote não é editável. Mas tem como editar? Se vocês souberem como, se tem como editar, me fala que eu vou construir um outro castelo bruxo. Vou fazer um castelo aqui, tipo uma escola de Hogwarts mesmo. Me fala se tem como editar. Se tiver, eu vou fazer essa mudança aqui pra valorizar a nossa Márcia sentir tudo. Perguntar sobre como usar magia. Fátima. Então, desde pequena, Fátima, eu sinto as coisas. E eu queria saber como é que faz. Márcia, você recebeu na sua cômoda uma carta, alguma coisa do tipo? Você escutou a cômoda batendo? Toque, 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 toque. Não, mas tipo assim, eu nunca quis casar, sabe, senhora Fátima. E eu sinto que tem alguma coisa a ver com os espíritos. Ai, ai, como é comediante. Rufus. Então, Márcia, você é uma bruxa. Aprender as artes mágicas é uma jornada fascinante e perigosa. Tem certeza que você está preparada para se tornar uma feiticeira? É claro! Nossa, foi lá bem no olho dela, hein? Tem banheiro aqui, Fátima? Tem banheiro aqui, vem cá, Márcia, usa aqui. Eu lhe concedi a visão das partículas para que possa encontrá-las. Procure partículas pelo reino e volte a falar comigo. Rápido, antes que o efeito do feitiço acabe. Aqui as partículas. As partículas. Vem cá. Coletar partícula. Coletar partícula. Tá, aqui tem duas. Aqui tem mais. Coletar partícula. São seis partículas. Eu não sei quais eu vou... Uma, duas, três, quatro, cinco. Seis. Seis partículas. Cadê você, Márcia? Gente, ela anda muito devagar. Eu vou ter que corrigir isso. Não, eu vou deixar assim, porque eu acho icônico. Pronto, pegou mais uma partícula. Vai, Márcia. Mais uma. São sete? São sete partículas. Mais uma. Já perdi as contas. Vem aqui pegar essa aqui. Sete. Pronto. Agora nós vamos entregar a partícula para a nossa professora, que eu não sei onde ela tá. Professora Fátima, achei as partículas. Your pollen. Olha! Olha! Your home. E assim a Márcia sente tudo, acaba de se tornar uma feiticeira. Você pode ler o livro de feitiços dela abrindo seu painel de vantagens ou clicando no botão desta janela, abrir livros de feitiço. Olha aqui, gente, voltando aqui, ó. Livro de feitiços de Márcia Sente Tudo. Um feiticeiro não é nada sem seu livro de feitiços. Cada encanto, ritual e elixir que um feiticeiro aprendeu é registrado aqui. Um feiticeiro pode aprender novas receitas de poções e feitiços lendo tomos mágicos, falando com sábios e praticando magia. A escola de magia. Um feiticeiro é definido pelas coisas que estuda e aprende. Que tipo de feiticeiro é você? Magia prática, magia travessa, magia indomável ou alquimia? Alquimia é interessante, as poções, né? São as poções. Eu posso ir fazendo todas, eu não tenho nenhuma. Não tenho nenhuma, mas tudo bem. Isso aqui a gente vai aprendendo com o tempo. Tá, ok. Tá, eu queria roubar alguma coisa antes de ir embora. Aqui embaixo tem um barzinho.
Tá. Vamos preparar nossa primeira magia, gente, no caldeirão? Prepara... Fazer experimento. Vamos fazer um experimento. Preparar poção. Marcia não conhece nenhuma receita de poção pra ser feita aqui. Ah, tem que ler, né? Procurar tomos. Tá, depois de procurar tomos, Marcia. Cadê? Nós temos que pesquisar sobre Ambrosia no telefone. Pesquisa Ambrosia no aplicativo da casa no telefone. Ah, precisa sobre Ambrosia. Nossa, na minha cara. Mas ela tá fazendo experimento necessariamente de quem? Só pra me entender, qual seria o experimento que ela tá fazendo? Nós temos os pontos de talentos dela, que é tipo igual aos lobisins. Vantagem de feiticeira e as maldições. Tá, temos que ter bastante cuidado com as maldições. Pega aí os tomos. Tá procurando. Depois você vai ler... Darley Porter e o Portão das Sombras. Feiticeiros famosos da história. Qual feiticeiro enfeitiça qual feiticeiro? Varinhas do Desejo, um mundo sem magia. Ah, eu quero ler Darley Porter. Ler Darley Porter. Que eu acho tudo Darley Porter. Ela já pesquisou aqui. Pronto, Marcita, já pesquisa também. E depois vamos ver se a gente já compra o pacote de sementes da Dona Morte ali, né? Flores iniciais. Você tem como comprar pelo celular? Compre o pacote de sementes de flores iniciais, atividades e habilidades. Ah, dá pra encomendar em um computador. Calma, tem... aqui tem computador nessa escola. Recompensa da Dona Morte desbloqueada, tá, Dona Morte? Agora eu já vou ali. Gente, não tem um computador nessa escola. Gente, que mundo é esse? Que show da Xuxa é esse? Que show da Xuxa é esse? Tá. Na casa da Rita tem. Na casa da Rita eu dou um jeitinho. E com a Márcia sente tudo, dormindo, acordando. Meu Deus do céu, Márcia sente tudo. Eu quero me despedir, a senhora fica fazendo isso. Decide o que você vai fazer da sua vida. Ficou sem graça, ficou triste. Mas é isso, ó. Quer dormir? Vem cá, dorme. Bom, gente, com a Márcia oficialmente tirando um cochilo, eu me despeço de vocês e a gente se vê no próximo episódio de Os Ocultos. Bruxo.